Você está assistindo o programa do PCO 29. Quem bate cartão não vota em patrão. Deixa cada um se f*** do jeito que quiser. Nós já botamos a granada no bolso do inimigo. 2 anos sem aumento de salário. Se aposentem com menos de 50 anos, não sejam vagabundos num país de pobres e miseráveis. Tempo da vagabundização remunerada acabou. A minha continência, a bandeira americana. Pois eu afirmo que com convicção, processo do impeachment é previsto na Constituição e este em especial não é golpe, ele é constitucional. Estamos vendo aqui não é golpe, é democracia, porque assim disse o Supremo Tribunal Federal. É isso o que querem os poderosos, os empresários, a burguesia e o imperialismo norte-americano: tirar dos pobres para dar para os ricos. Precisamos de uma esquerda que esteja disposta a dar o combate, a enfrentar por todos os meios necessários esses capitalistas. Chega de parlamentares que muito dizem e nada entregam. O PCO defende a imediata revogação da reforma trabalhista e da Previdência. Queremos os direitos dos trabalhadores de volta, que se revertam as privatizações e que as estatais trabalhem para o povo brasileiro em primeiro lugar. Somos o partido que defende a liberdade de expressão irrestrita e o direito ao armamento da população. O PCO é um partido de trabalhadores. Nossos candidatos não são políticos profissionais. E é isso que defendemos para o Brasil: um governo dos trabalhadores contra os capitalistas. Nessas eleições, dê o seu voto à esquerda revolucionária, à esquerda pra valer. Vote 29. Para governadora no Piauí, vote Lourdes Melo, 29.